Lopes. Olá, bom dia. Segunda-feira, 8 de abril, o Balanço Geral Alagoas está no ar. Imagens ao vivo da Torre da TV Pajuçara, 28 graus e a temperatura. Agora, 7 horas, 3 minutos, é hora das notícias de Alagoas. Boa semana, boa segunda, bom recomeço. Muito obrigado pela companhia de todos os dias. Vamos às ruas, porque se tem notícia, é para lá que a gente vai. Nossos repórteres posicionados, a gente vai ter aqui, de um lado, a Mônica Hermílio e, do outro lado, aparecendo com a gente, o Alan Garcia. Vamos às ruas? Então bora, agora apareceu. Tem a Mônica e tem o Alan Garcia. Então bora. Boa semana, boa segunda. O Balanço Geral Alagoas começou. Alan, bom dia, bem-vindo. Qual é o seu destaque, Alan, na abertura do Balanço Geral Alagoas de hoje? Boa semana, bom trabalho, hein? Oi, Douglas, muito obrigado. Bom dia para você, bom dia para todo mundo que está aqui com a gente no Balanço nesse começo de semana, segunda-feira. A história que nós vamos contar hoje, daqui a pouquinho aqui no Balanço, é de dois jovens agredidos em Arapiraca. Eles foram perseguidos. No vídeo que circula aí pelas redes sociais, mostram eles desesperados tentando escapar de outro grupo de jovens que o atacavam. Daqui a pouquinho a gente volta para mostrar em detalhes tudo isso. Eu volto já. Tá certo, Alan. Muito obrigado. Que história do Alan Garcia. A gente vai com ela, que também tá no timaço do Balanço Geral Alagoas de hoje. Mônica Hermílio, bom dia, boa segunda, boa semana. O que é que você traz na abertura do Balanço Geral Alagoas de hoje, Mônica? Oi, Douglas, bom dia para você, bom dia para todo mundo. Uma ótima segunda-feira, né? Semana começando. Daqui a pouquinho a gente vai trazer informações a respeito de um prédio lá na Ponta Verde que foi invadido nessa madrugada por três homens. O porteiro chegou a flagrar. Daqui a pouquinho a gente vai trazer os detalhes dessa invasão. Até já, Douglas. Pois é, que história, viu, gente? Valeu, Mônica. Beijo, muito obrigado. O Balanço Geral Alagoas está no ar, então bate aqui. Obrigado a você pela companhia de todos os dias. Bom recomeço, né, gente? Boa segunda, boa semana. E ainda hoje, você vai ver aqui no Balanço como foi o jogo da final do Campeonato Alagoano. O CRB se consagrou campeão, aliás, tricampeão alagoano. A reportagem completa desse título do Galo já já aqui no Balanço Geral Alagoas em instantes. Não sai daí, porque agora eu vou te levar às principais ruas e avenidas da capital Maceió. Como é que tá o trânsito, hein? A gente vai saber agora, te leva a parte alta, a parte baixa, trânsito na capital Maceió, através do aplicativo Waze. Vamos lá então, desce só mais um pouquinho aqui para a gente mostrar, não, o contrário, né? O contrário, subindo, aí. Ok, aqui é a Avenida Menino Marcelo, ó, que é o viaduto, e aqui a gente vai sentido Benedito Bentes. Saída do Benedito Bentes, trânsito complicado, esse, como sempre, a essa hora, né? Sentido aqui, que é o Benedito Bentes, bairro da Serraria. De lá, a gente vem para a Duval de Góes Monteiro, comecinho dela, tranquilo depois. Ah, ó, Duval de Góes Monteiro realmente com cara de Avenida Duval de Góes Monteiro. Vai descer só mais um pouquinho para a gente chegar agora na Avenida Fernandes Lima, isso aí. Valeu, Avenida Fernandes Lima, de um canto a outro, com o trânsito intenso, pesado, complicado. De lá, da Fernandes Lima, a gente vem para a rua Doutor Oswaldo Cruz, aquela ladeira da Xande Bebedouro, complicadíssimo, né? Sempre a essa hora da manhã. Barro Duro, Avenida Juca Sampaio, a gente mostra o trânsito intenso. A gente vê a Avenida Muniz Falcão também, com um trânsito complicado, e descendo mais, a gente vai aqui na principal do Feitosa. Aqui, Avenida Governador Laminha Filho, Avenida Governador Afrânio Lages, que é a leste-oeste, também apresentando um trânsito já complicado. Aí aqui, na Siqueira Campos, a rua do Estádio Repelé, trânsito intenso, beira-mar, aqui na Assis Chateaubriand, alguém passou e marcou, sinalizou aí que tem um acidente, a gente não sabe as proporções. O Miolo, Jatiuca e Ponta Verde, hoje está mais tranquilo, com destaque apenas para Deputado Zé Lages na Ponta Verde e a Avenida Doutor Júlio Marques Luiz, conhecida como Avenida Jatiuca, lá no bairro da Jatiuca. Esse é o retrato de agora, de momento, das principais ruas e avenidas da capital Maceió. Vai sair de casa, se puder evitar, evita, se não, vai com calma, vai devagar. O Balanço continua, 7 horas,
8 minutos, está chegando agora, então bem-vindo, bem-vinda, muito obrigado pela companhia de todos os dias. Gente, foi enterrado ontem o policial militar Moisés da Silva Santos. Ele matou o amigo, também policial militar, Eudson Felipe Cavalcante, em Arapiraca. Depois desse crime, Moisés atirou na cabeça da ex-esposa e se matou. Que tragédia! A repórter Mônica Hermílio traz agora as atualizações ao vivo desse caso. Mônica, que tragédia, né? O que é que você tem de novo aí pra gente? É com você. Pois é, Douglas, que tragédia, né? A polícia agora já entendeu como tudo aconteceu, né? O corpo do cabo Moisés da Silva Santos foi sepultado, como você bem disse, ontem em Arapiraca. As imagens mostram, né, quando ele chega na frente da casa da ex-companheira. O amigo dele, o Eudson, estaria lá para tentar impedir que ele fizesse isso, mas aí eles terminam discutindo. O Moisés atira contra o amigo, contra o Eudson, que termina morrendo, né, caindo, ferido na rua. E depois ele chega até a casa da ex-companheira, atira na fechadura, entra e lá dentro ele desfere um tiro contra a cabeça dela. Ela foi socorrida, está em estado grave no hospital. Depois disso, depois que ele atirou no amigo, depois que ele atirou na ex-companheira, ele teria atirado em si próprio, na própria cabeça. As informações é de que o amigo teria ido lá para evitar que ele fizesse, né, cometesse essa loucura, mas não conseguiu evitar, terminou morrendo, ele atirando contra a ex-esposa e depois se matando. O corpo já foi sepultado e a polícia, né, já conseguiu compreender já toda essa dinâmica desse crime. Voltamos com você, Douglas. Tá ok, Mônica, muito obrigado. Essa notícia triste, desde sexta-feira, tomou conta demais as redes sociais, né? Quando você chegava, tinha sempre alguém falando desse crime. É uma tragédia, uma tragédia. Esse, né, amigo que foi assassinado, ele teria ido evitar que o rapaz fizesse algo pior com a esposa, acabou pagando com a própria vida, não teve jeito, ele foi, atirou na esposa e depois se matou. Olha que história. O primeiro que morreu era estudante de Direito da Universidade Estadual de Alagoas, da UNEL, lá de Arapiraca, né? Se viu nas redes sociais muitos comentários positivos a respeito dele, dizendo que era uma pessoa maravilhosa e que, vendo o amigo transtornado, foi tentar evitar essa tragédia e acabou pagando com a própria vida. Mônica, um beijo, obrigado. Já já você volta com muito mais aqui no Balanço Geral Alagoas. Que mundo, né, gente? Que tristeza. Que tragédia, repito. Que tragédia. 7h11, o Balanço continua. Agora tem um flagrante, viu? Grupo de pessoas tenta agredir homens em Arapiraca. Eles precisaram fugir do local. O repórter Alan Garcia tem todos os detalhes desse caso. Alan, o que é que se sabe, hein? Alan? Caiu o Alan. Já já o Alan volta trazendo toda essa história pra gente, tá? Sinal deu uma caidinha, já já o Alan volta trazendo os detalhes dessa história. Agora, vamos ver o balanço do tempo no ar pra você. Para você que está chegando agora, bem-vindo, bem-vinda, bom dia, boa segunda-feira, bom recomeço. Estamos ao vivo aqui na sua TV Pajuçara. A gente começa com a capital, Maceió. Balanço do tempo, mínima de 25, máxima de 30, 90% a possibilidade de chuva, pode chover na capital. Sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e também à noite. Isso valendo para a capital, Maceió. Aí, de Maceió, eu te levo agora até Arapiraca, com mínima de 24, máxima de 33. A todos aí de Arapiraca, muito obrigado pela audiência. Sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde. À noite, o tempo fica aberto, isso em Arapiraca. E agora, de Arapiraca, eu te levo até Igreja Nova, com mínima de 24, máxima de 33. Pode chover também por lá. Olha só o percentual de chuva, 90%. Sol com muitas nuvens durante o dia. Períodos de nublado com chuva a qualquer hora. Aí de Igreja Nova agora, a gente vai até Japaratinga. Coisa linda também, né? Mínima de 25, máxima de 30. Pode chover também, percentual alto. Probabilidade 90%, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde, à noite,
o tempo fica aberto, isso lá em Japaratinga. Aí tem mais uma cidade agora, a gente tem Marechal Deodoro, com a mínima de 22, máxima de 29, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde. À noite, o tempo fica aberto. Olha só, em 90% a probabilidade de chuva. Agora, vem comigo para a gente mostrar aqui para você, ó, o nosso mapa. Imagens do satélite, é para ver tudo verde hoje. A gente tá vendo, né? Praticamente tudo verde, exceto aqui essa região, essa faixa do Sertão Alagoano. Temperatura de agora, para você que nos acompanha, a gente tem o Baixo São Francisco Penedo com 25, no Agreste Arapiraca 24, Palmeira dos Índios 23, São Sebastião 24. No Sertão, Mata Grande 23, Santana também 23, aí tem Piranhas, Tapera e Major com 24 graus. Na Zona da Mata Alagoana, a gente tem Murici, Viçosa com 23, Novo Lino também 23, União dos Palmares e São José da Laje 22 graus. No extremo norte, Maragogi 27, Porto de Pedras também e Maceió com sua região metropolitana 27 Maceió, 23 Rio Largo, 27 Paripueira e 24 em São Luís do Quitunde. Essas são as temperaturas de agora e para você tem imagens ao vivo da Torre da TV Pajuçara. Imagens agora para você que nos acompanha. Tempo bom, 28 graus é a temperatura agora às 7 horas e 14 minutos. Vem comigo, porque agora no Balanço Geral Alagoas tem as notícias do futebol para você. Opa, o fim de semana foi de alegria para os regatianos do estado de Alagoas. É que o CRB venceu o Asa de Arapiraca por 3-1 e se tornou tricampeão alagoano. Os lances desse jogo histórico na reportagem de Leandro Santiago. 3 horas antes do jogo e olha como é que estavam as ruas ao redor do Rei Pelé. Se a final da Alagoana fosse um filme, esse aí seria aquele que conta o final na fila do cinema. Todo vestido de spoiler. Tá muito cedo pra falar isso, não? Não, tá cedo não. Já era nem pra ter jogo mais. Vai bater lá que não vai bater bonito. É Galo da Praia, hoje é só bigorada e esporada. Galo da Praia campeão, tricampeão. Taça que chegou de helicóptero. E dois times voando no primeiro tempo em busca do primeiro gol, que veio aos 28 minutos com o CRB. O destro Hereda pensou, por que não tentar de canhota? Acertou o cantinho, 1-0. Na saída de jogo, o CRB baixou a guarda e o Asa aproveitou. Nesse cruzamento, o árbitro não viu o toque de mão de Fábio Alemão dentro da área. Mas o VAR, aquele que vê tudo, dedurou o zagueiro regatiano. Pênalti. Didira foi lá e converteu, 1-1. Um 2-1 do Asa levaria o jogo para os pênaltis e no finzinho do primeiro tempo, cruzamento de Paulinho e João Cabral errou o alvo. Faltou pontaria. O torcedor regatiano mais fanático está assistindo essa reportagem e com certeza perguntando, tá faltando um personagem. Leandro, cadê o pai? Resposta simples, o pai estava na casa. Era 37 do segundo tempo, cobrança de escanteio. Rômulo desviou e Anselmo Ramon, embaixo do gol, empurrou com a barriga. O pai estava na casa para se tornar artilheiro do Alagoano. Hoje foi mais uma vitória que a gente conseguiu aqui dentro da nossa casa, com a força da nossa torcida. Então, muito importante, feliz e gratidão a Deus por isso. CRB já relaxado e Asa já conformado com a derrota? Não. O encontrão entre Matheus Ribeiro do CRB e Paulinho do Asa deu nessa confusão toda. Jogadores, comissão técnica, entrou todo mundo em campo. 10 minutos de paralisação, 3 expulsos, 2 do CRB e 1 do Asa. Mas tinha mais. Nos acréscimos, GG saiu costurando a defesa do Asa e só entregou para Matheus Ribeiro decretar 3-1. Atingindo mais uma vez o seu objetivo, que era conquistar esse estadual, que além do prestígio de ser a melhor equipe do estado, já garante também a Copa do Nordeste do ano que vem, que é mais um objetivo conquistado. Então, assim, um passo de cada vez, mas o CRB, com muito trabalho de todos, vem conquistando todos os seus objetivos e isso é muito importante para um desenvolvimento de um trabalho. E coube ao homem que esteve nas 3 conquistas levantar a taça. Como a gente disse, como o torcedor sabe, o pai estava on.
Que festa, que alegria, né? Bom, o CRB já volta a campo amanhã pela Copa do Nordeste em jogo único e decisivo, gente. O CRB pega o Botafogo da Paraíba no estádio Repelé pelas quartas de final do Nordestão. O jogo é às 8 horas da noite. Boa sorte ao futebol alagoano. Olha, gente, depois desse jogo teve confusão do lado de fora do estádio Repelé. Confusão entre torcedores e policiais. A repórter Mônica Hermílio volta ao vivo com essa notícia e a gente tem a informação que os torcedores dizem que foram agredidos injustamente, né, Mônica? Com você. Pois é, Douglas, bom dia mais uma vez. Os torcedores alegam que foram agredidos, né, sem motivo algum, sem motivo aparente. Enquanto o CRB deu show dentro de campo, fora do campo, o show foi de horror, né? Os torcedores do ASA acusam a Polícia Militar de truculência, de ter agredido eles. A gente verificou vários vídeos, né, que estão rodando pelas redes sociais, vídeos que mostram toda a confusão, que mostram os torcedores mostrando, né, apresentando as marcas das balas de borracha, porque segundo eles, os ônibus foram agredidos com balas de borracha, eles foram agredidos com balas de borracha. Tem também imagens dos policiais a cavalo, né, a cavalaria, circulando os ônibus. Um dos policiais chega, inclusive, até a meter o cacetete, né, em um dos vidros, quebrando os vidros. A confusão foi generalizada, o entorno do estádio ficou realmente parecendo uma praça de guerra, mas os torcedores do ASA alegam que não fizeram nada, que saíram em paz depois da derrota para o CRB e que foram sim agredidos pelos policiais militares. A Polícia Militar já diz que apenas revidou a uma injusta agressão e que após toda essa confusão eles foram até a sede da organizada do ASA em Arapiraca para aguardar a chegada dos ônibus lá, para que eles pudessem identificar a pessoa que teria agredido o torcedor que teria agredido esse policial, e ele foi trazido aqui para a Central de Flagrantes em Maceió. A gente tem alguns depoimentos, né, de torcedores que foram agredidos. Vamos ouvi-los. Ó, quebrou onde, Toninho? A cavalaria aqui, ó. Quebrou tudo aqui, ó. A cavalaria. Pisa, motor, pisa, pô. Oxi, um dos oxi. Ah, doido, é? Pisa. Aí, ó. Quebrando tudo aqui no sol. Vocês vão pagar, doido. Aqui, ó. Aí, ó, pra fazer a segurança nossa. Desceu do lado agora aqui, ó. A galera ferida, olha o que a polícia fez com o ônibus da torcida do lado. Olha aqui, olha aqui, grava aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Agredido com bala. Isso daqui, velho, isso daqui não existe, não. Tava todo mundo sem fazer nada, a polícia meteu o bala nos torcedores do lado aqui, ó. Todo mundo embora, os papéis se inverteram aqui, ó. Sofrendo a opressão da polícia, os caras machucados, em vez de proteger, tá atacando. Todo mundo aqui indo pra casa na paz, sem mexer com ninguém, a polícia meteu o bar. A diretoria do ASA se manifestou e, em nota, eles disseram que não podem se calar diante das agressões covardes e absurdas que os torcedores alvinegros receberam na saída do estádio após a partida. Eles falam ainda que alguns integrantes da Polícia Militar agrediram com cacetetes e disparos de balas de borracha os torcedores do ASA, e assim como quebraram janelas dos ônibus e chegaram a utilizar um cavalo para destruir o veículo. Eles ainda frisam que esse tipo de atitude, que não é a primeira vez em jogos na capital, fere e mancha a imagem da polícia, que tem como objetivo proteger e garantir a segurança do cidadão, não penalizá-lo apenas por ser torcedor do interior. A polícia agora vai investigar para saber as responsabilidades, tentar identificar os autores, né, quem estava envolvido de fato nessa confusão. Voltamos com você, Douglas. Ok, vamos aguardar cenas dos próximos capítulos, né? Capítulos, pena, um jogo tão bom, dentro do campo ainda teve, né? Também zoada, teve briga, e fora a coisa foi tomando esse tipo de proporção, né? Muito grave, muito sério, que quem dever que pague, quem tiver culpa que pague, inaceitável esse tipo de violência. Dos dois lados, tá? É bom deixar claro. Tanto de torcedor que vai para campo não com o intuito de ver o time e não pode ver o time perder, que lá fica louco, e também da polícia, né? Então, os dois lados a gente tem que medir e ver aí quem tá com a razão. Vamos continuar acompanhando toda essa história.
O balanço continua, 7 horas 23 minutos, flagrante. Grupo de pessoas tenta agredir homens em Arapiraca. Eles precisaram fugir do local, viu? O repórter Alan Garcia tem os detalhes desse caso e a gente quer saber, Alan, o que é que se sabe até agora dessa história, hein? Douglas, o motivo a gente ainda não conseguiu descobrir. Lógico que a gente tem tentado levantar essa informação, principalmente com a polícia. Mas o que nós sabemos é o que está aí no vídeo, um vídeo que circula pelas redes sociais. Dois jovens estavam dentro de um carro preto, lá em Arapiraca. Quando passaram pelo bosque, que tem o mesmo nome da cidade, foram atacados por um grupo de jovens. Eles foram obrigados a parar o veículo, tentaram descer para enfrentar esse grupo, mas perceberam que não seria possível vencer. Voltaram para o carro, mas muito agredidos, em um desespero na hora de tentar voltar para o carro. A imagem desse vídeo mostra isso. Vocês vão ver que, mesmo dando continuidade à agressão, esse grupo de jovens deu início também começar ali a bater, a depredar o carro em que esses dois jovens estavam, com pedaços de pau mesmo, um pedaço de pedra jogando no para-brisa. Quando eles conseguiram entrar no carro e fugiram pela ciclovia do bosque, teve outros jovens que começaram a arremessar pedras, parece ser pedras ali na mão. Por sorte, não conseguiu por conta da distância, mas foi um susto para esses dois jovens. Lógico, a gente não sabe se aconteceu algo antes, se esses dois jovens que estavam no carro fizeram algo contra esse grupo de jovens. O que sabe, por enquanto, é o que está nesse vídeo, que foi esse ataque de um grupo a esses dois rapazes que estavam nesse carro lá em Arapiraca. Eu volto com você. Valeu, Alan. Obrigado. E nada justifica esse tipo de violência, né? Tem polícia, tem justiça, nada justifica. Muito grave. A gente poderia estar falando agora de algo muito sério. Porque se uma pedra dessa pega na cabeça de alguém, né? Poderia ser fatal e trazer grandes complicações. Muito obrigado, Alan. Já já você volta com muito mais aqui no Balanço Geral Alagoas. 7 horas, 25 minutos, está chegando agora, então, bem-vindo, bem-vinda. Muito obrigado, Alagoas, pela companhia, pela audiência. Boa semana, boa segunda. Estamos aqui, ao vivo, na sua TV Pajuçara. Se liga que agora eu tenho um recado muito especial. Tá valendo, gente! Liquida Guido é sensacional. É liquidação de verdade, é diferente das iguais, tá? Corre pra Guido que a liquidação chegou. Na Guido, cama, box casal, com molas e sacadas. Essa aí, ó, tampa e malha, pillow in, espuma padrão ABNT. Aliás, que padrão! Quanto? R$ 799,10 de R$ 79,90 sem juros. Corre, conjunto de mesa ripada com 6 cadeiras, estrutura de MDF, pés ripados, bordas arredondadas. Estão vendo aí? 1,80 de comprimento em 10 de R$ 249,90 sem nada de juros. Quer mais? Então toma, olha aí na tela. Roupeiro, duas portas de correr, 100% MDF. 4 gavetas internas, aí tem corrediças telescópicas, cabideiros de alumínio, espelho interno, detalhe ripado nas portas. Olha que coisa linda, 8 pés. Ufa, é muita coisa, é top demais. É diferente dos iguais que nem a Liquida Guido. 10 de R$ 239,90, juro zero. Liquida Guido, valendo em todas as seções, por todas as lojas. Se eu fosse você, ia correndo, sabe pra onde? Pra Guido, semana começando, vai no shopping, tem Guido. Vai no centro, tem Guido. Aí na sua cidade tem Guido. Então aproveita, Liquida Guido 2024, valendo pra você. 7 horas, 27 minutos, o balanço continua. Leandro Pinheiro Barros, assassino confesso de Mônica Cavalcante Alves, de 26 anos, desembarcou em Maceió na madrugada do sábado, escoltado por agentes da Polícia Civil do Estado de Alagoas. Ele foi preso em Santa Cruz de la Sierra, cidade da Bolívia que fica a quase 4 mil quilômetros de distância de São José da Tapera, município do sertão alagoano, onde ocorreu o feminicídio em 18 de junho de 2023. A reportagem do Ivan Lemos e José Pereira traz essa história pra gente. Vamos ver. Eram 2 da madrugada de sábado quando o comboio da Polícia Civil chegou ao complexo de delegacias especializadas, trazendo Leandro Pinheiro Barros. Ao ser abordado pela nossa equipe, o assassino de Mônica Cavalcante permaneceu em silêncio. Leandro, por que você matou a Mônica?
Se arrependeu? De cabeça baixa o tempo todo, ele foi levado por dois dos três delegados da comissão designada para a investigação, além do delegado-geral, Gustavo Xavier, e do secretário de Segurança Pública, Flávio Saraiva, que foram buscar o preso no estado de Mato Grosso do Sul. Ele foi levado para a Delegacia de Defesa dos Direitos da Mulher, uma viagem que durou 10 horas porque o avião precisou parar em Goiânia para abastecer. Uma investigação difícil, né? E nós, obedecendo uma determinação de prioridade que o governo do governador Paulo Dantas estabeleceu, nós continuamos as diligências. Quando ele foi preso, ele estava num grupo de outras pessoas suspeitas e por isso foi identificado ali. Como de fato foi essa prisão lá? Foi um trabalho conjunto de várias agências. Nós tínhamos a notícia de que ele estaria em outro país e existe todo um regramento legal para poder trazê-lo ao Brasil. E assim foi feito. Ele passou a fronteira, né, com a tropa da boliviana, juntamente com um indivíduo da ABIN, Adido, que trabalha naquele país. Chegando ao Brasil, houve uma recepção e toda a estrutura da segurança pública foi buscá-lo no estado do Mato Grosso do Sul. O assassino confesso chegou a Maceió dois dias depois de ser preso em Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, a 4 mil quilômetros de Maceió. O inquérito já foi concluído, mas agora a polícia quer saber qual foi a rede de apoio que ele teve para fugir por 10 meses. Embora informalmente, né, ele negue, tudo indica que ele teve todo o apoio, né, toda uma rede enviando dinheiro, informações, inclusive espalhando os vários boatos com os quais, né, tivemos que lidar, né, boatos de que ele estava lá, frequentando festas, esse tipo de coisa, falsas informações que muitas vezes têm o escopo de tentar confundir as investigações, né, e contando com essa ajuda também para se manter na Bolívia. O crime foi no dia 18 de junho do ano passado, em frente ao Fórum de São José da Tapera, no sertão de Alagoas. Mônica Cavalcante tinha 26 anos e estava em uma festa antes de morrer. Foi onde eles brigaram e ela decidiu ir embora sozinha. A caminho de casa, gravou um vídeo relatando as agressões que sofria do marido. Me agrediu várias vezes psicologicamente, fisicamente. Eu fiz de tudo pra gente ser feliz, mas não deu. Era um relacionamento extremamente abusivo. Então, quem achar esse celular? Se eu tiver morta, foi Leandro Pinheiro Barros. Bastaram alguns minutos para que Leandro a encontrasse. Ele matou Mônica a tiros na calçada do Fórum da cidade, que fica ao lado da casa onde eles moravam. Mônica morreu no local. Quase 10 meses depois, é o fim da linha para um feminicida. Esse inquérito, ele foi feito, todos os elementos de prova foram colocados, a arma do crime foi apreendida, vídeo também foi colocado como prova de que ela já anunciava de que ele seria a pessoa responsável pela sua possível morte, que infelizmente veio ocorrer. Esse inquérito, ele foi concluído, foi representado pela prisão dele e faltava apenas para fechar o caso a realização da sua prisão, que um trabalho muito bem feito pela inteligência da Polícia Civil, em parceria com várias agências, foi realizado, ele foi preso, que agora está a cargo do Poder Judiciário para que seja julgado, condenado e pague pelo crime que cometeu. Ao chegar a Alagoas, Leandro Pinheiro Barros foi ouvido pela coordenadora de delegacias da mulher, Ana Luísa Nogueira. Um caso emblemático que reforça o combate à violência contra a mulher. Então isso demonstra o comprometimento de todas as forças de segurança pública nesse enfrentamento. E tanto é também que no ano passado nós tivemos quase 2 mil autores presos aqui em todo o estado, envolvidos diretamente na violência contra a mulher. Então daí a importância também, além dessa função repressiva e também da função preventiva. E especialmente na função preventiva, o mais importante é a denúncia. Que ele pague, né, pelo crime absurdo que cometeu, pela dor provocada à família da Mônica, pela dor provocada aos seus próprios filhos, que ele pague, né? Aí agora está preso, teremos as audiências de instrução e depois, culminando, fechando a história com um julgamento. Que ele possa ser
punido, que ele possa ser responsabilizado pelo que aconteceu. Porque a vida da Mônica, né, gente? Todo mundo sabe, infelizmente, ela não volta mais. 7h33, vem comigo porque chamaram o balanço. E se chamar o balanço, é para lá que a gente vai. O seu José chamou a gente pelo Pajuzap no 3512-0931. Tem problema aí na sua rua? Chama que a gente vai. O problema lá é o seguinte, gente. Tiraram o asfalto e, ó, sumiram. O Alan Garcia está lá ao vivo, porque se chamar o BG, a gente vai. Fala, Alan, que problema, hein? Conta aí pra gente agora. Então, Douglas, nós estamos na rua das dos Capixabas, aqui na Serraria, a poucos metros da Menino Marcelo. Só que aqui é aquela área, digamos, mais esquecida, né? Olha a rua como está. Olha como está aquele cheio de barro. Nós passamos por ali, a gente até ficou, será que atola, não atola? Conseguimos passar. Deu tudo certo. Só que, enquanto a gente estava se preparando para fazer essa participação de agora, ao vivo, sabe o que aconteceu? É uma prova de que as pessoas que moram aqui, que elas estão falando, é a mais pura verdade, não há exagero nenhum. Se você mora aqui na Serraria e a coleta de lixo está atrasada, fique sabendo, não é por conta dos trabalhadores. Eles estão desde cedo nas ruas. É porque a rua sem pavimentação e o caminhão atolou. Mais da metade do pneu aqui do lado direito, olha, no meio da lama, do barro. Aqui na frente, Henrique Moura, nas imagens ao vivo para vocês, tem a galeria que eles começaram a montar. Aí você vê que é exatamente o trecho onde ela passa. Olha só, aqui é material novo, novinho. Eu soube que foi colocado sexta-feira passada. Passou o fim de semana inteiro, nada por aqui. Vou pedir pro, ó, a areia aqui se soltando, olha aqui, ó, né? Servicinho, né? Tem até a brita aqui pelo meio. E tá vindo tanta água daqui, rapaz. Vou fechar só aqui pro cinegrafista passar, viu, amigão? O amigão aqui até ofereceu um bolo. Pra quem me conhece sabe que eu não vou recusar esse bolo depois dessa participação aqui. Tá aí. Gente, ó, aqui é água, falando sério agora. Que é água limpa, tá? Indo embora. Tá vazando desde o início da rua. Olha o caminho que a água tá fazendo. Muita água indo embora, encharcando esse solo aqui, que já não está protegido. O pessoal veio fazer obra de tubulação, colocar para a água poder passar, água da chuva. Serviço que não terminou e está desse jeito. Douglas, um absurdo isso daqui, porque acabou deixando o quê? Um caminhão, um veículo pesado. Olha como está, eu não tinha visto aqui a frente ainda. Rapaz, o negócio está sério, hein? O caminhão está torto, torto. Dá até medo de passar aqui para o lado, mas é o jeito. A gente agora vai fazer o seguinte, porque quem chamou o balanço, quem chamou o BG, mora lá no fim da rua. Eu não tenho tempo de ir caminhando, até porque estou fora de forma. O Xie, nosso motorista, vai mostrar toda a eficiência dele agora, para que a gente possa chegar lá na casa. Mas é bom que vocês vão acompanhando o caminho com a gente, para verem como está a situação da rua. Henrique Moura agora mostrando esse pedaço. Eu nem sei, quando falaram para mim que o caminhão do lixo tinha atolado, Douglas, eu pensei que tinha sido aqui. Porque não, na minha visão de motorista, esse era o problema pior da rua. Nesse sentido de ter o risco de atolar. Mas não, foi logo ali na frente, onde aparentemente não oferecia risco. Mas tá aí, né? Todo cuidado é pouco, o pessoal trabalhando desde cedo, agora vai ter que esperar a empresa a qual eles participam, a qual eles são empregados, mandarem aí uma ajuda para tirar o caminhão e a coleta do lixo continuar. Vamos embarcar aqui no carro da gente, porque o seu José chamou, ele mora na última casa, lá no fim. Vou fazer as honras aqui, abrir a porta para o Henrique Moura. Ô, rapaz, nunca ninguém abriu as portas aqui para você do carro, né? Vai dar certo aí, meu filho? Vai levar uma zoada quando chegar na TV da turma. Já tô preparando a festa. Vou entrar aqui no banco de trás. Xie, toca o carro aí, meu querido. Vocês estão aí assistindo, né? Olha a situação da rua, hein? É barro, daqui até o fim. Tem um asfalto quando a gente entrar ali à esquerda, Douglas. Mas um asfalto que o pessoal dessa obra já danificou para poder fazer
essa parte da tubulação. Vou mostrar tudo para vocês quando chegar ali naquele portão em branco. Mas o caminho é assim, ó, balançando bastante. Choveu, fica pior ainda do que já está. Um solo bem perigoso, capaz de afundar também, pode ser ou não. O risco está ali na frente. Quem garante que aqui também não está? Seu José está ali, ó, mão na cintura, chateado com a situação, porque o pessoal também abriu uma boca de lobo na calçada dele e deixou no meio do caminho. Ok, seu Irineu. Vamos descer. Vamos lá. Olha aqui, já vou mostrar para vocês a galeria que o pessoal começou a fazer. E olha como deixou. Na porta daquela casa. Ou seja, já atrapalha um pouco, sim, por que não? E principalmente na casa aqui. Seu José, danificaram um pedaço da calçada. Será que vão fazer? Ei, amigão, que segunda-feira para você, hein? Tudo bom? Bom dia. Tudo bem, bom dia. O que se espera é que eles concluam esse serviço quanto antes. Estamos aí a começar o inverno, né? Prestes a começar o inverno. E depois do inverno ninguém passa mais nessa rua, nem carro do lixo, como vocês acabaram de ver ali, o caminhão atolado. Isso quando está seco, imagina quando chove. E a gente não pode mais entrar em casa com um carro, porque é muita lama nos pneus do carro. A gente mostrou o caminhão da coleta do lixo atolado lá na frente. Atolado, exatamente. E ele quase atola aí a semana passada. Outro rapaz quase cai naquela bueira de lá, entendeu? O motoqueiro já caiu aqui fazendo entrega de mercadoria. Então é uma situação difícil. A rua com esse matagal que você está vendo aí, nós pagamos IPTU muito caro. Quanto é que o senhor paga aqui? Eu só para eu ter uma ideia. 12 mil reais por ano. Tem ali, por ano? Por ano. 12 mil reais. Mil reais por mês só do senhor? É, fora os vizinhos, né? Tem a vizinha aqui. Dá para fazer um servicinho bom aqui, não dá? Como a gente, por que essa rua do Saneco aí é tão bonitinha? Por que será, hein? A 50 metros da gente, entendeu? Mora muita gente importante. Olha, nós estamos com um probleminha no áudio, a gente viu. Que situação, né? Mas deu para compreender, né, gente? Começaram uma obra, pararam uma obra, não deram resposta, tem máquina, até o carro do lixo lá tá atolado. E olha que a gente não choveu forte. Nem sábado, nem ontem, nem tá chovendo agora. Imagina quando chover. Quadra chuvosa começa agora, dia 15, né? A partir do dia 15 deve chover um pouquinho mais. Olha a situação da rua. Que obra é essa? Secretaria Municipal de Infraestrutura tem que mandar uma resposta pro seu Gico, né? Que falou com a gente aí, seu José Gico, que está com a gente aí, chamou o Balanço Geral Alagoas para a gente lá mostrar o problema. O Alan contou tudo para a gente. Mostramos lá do comecinho do problema com o carro do lixo até essa parte final aí, por trás de uma galeria lá naquele residencial San Nicolas. A gente está falando de uma área privilegiada. Se não é área com grandes casas, está assim, imagina onde não tem casa, né, onde é uma área mais afastada. Então, cobrar urgentemente uma resposta da prefeitura e uma solução. Segundo ele, a obra começou em janeiro, né? Fevereiro, março, abril. 3 meses e nada. Estão esperando o quê? A quadra chuvosa começar para retomar a obra? Aí não vai ter como, né? Porque se é pavimentação, se é drenagem, com chuva, não funciona. As ruas estão todas assim, no entorno aí do São Nicolas, e os moradores querem uma resposta, uma providência. Obrigado, viu, Alan, pelas informações. Seu José Gico, que chamou a gente. E se tem problema na sua rua, chama também. 3512-0931. Seu problema aparece, como a gente mostrou aí agora, e a gente vai correr atrás das autoridades, atrás daquela resposta que você quer. Tem problema aí? Chama 3512-0931. Vem comigo que eu tenho agora um recado especial para você. Enquanto isso, estamos aguardando uma resposta da Prefeitura de Maceió para esse problema que a gente acabou de mostrar aqui no Balanço Geral Alagoas. Se liga nessa dica, tá, gente? Porque chegou o momento das informações da Equatorial com o quadro A Toda Hora. O tema de hoje é prazo dos serviços de ligação nova e reativação. Então, comprou um imóvel ou alugou um ponto comercial? Se liga que a solicitação da energia para a Equatorial precisa fazer parte aí do seu planejamento, tá? Deixa eu te explicar o porquê.
O prazo para a realização do serviço de ligação nova ou de reativação nos casos em que o imóvel já teve energia é de até 5 dias úteis. Por isso, é importante que você fique atento a esses prazos para se organizar e só realizar a mudança após a instalação da energia. Assim, você evita transtornos e consegue aproveitar o novo local com muita energia. A toda hora, Equatorial. Pelo cliente hoje, pelo futuro, todo dia. O Balanço Geral Alagoas continua, 7 da manhã, 43 minutos. Boa semana, boa segunda. Tá chegando agora, então bate aqui, né? Esse é o Balanço Geral na sua TV Pajuçara. Muito obrigado pela companhia. E, gente, o fechamento de uma rua do loteamento Paraíso do Verde, no povoado da Barra Nova, lá em Marechal Deodoro, tem causado uma dor de cabeça daquelas. Moradores anunciam que um muro foi construído fechando o acesso. Uma ação na justiça já foi ajuizada. Vamos entender tudo na reportagem de Mônica Hermílio. Quando esses lotes no loteamento Paraíso do Verde, na Barra Nova, em Marechal Deodoro, foram vendidos ao Erickson e ao vizinho da esquina ao lado da casa dele, as casas ficariam de esquina com essa rua. A rua A, que hoje está bloqueada, nas escrituras dos terrenos registrados em cartório, existe legalmente. Erickson mora aqui há pelo menos 5 anos. E há 3, desde que o muro foi construído, vem lutando para ter seus direitos respeitados. No começo, quando venderam esse terreno a gente aqui, sempre isso aqui foi uma rua, sempre. Só que, de acordo com o que eles pensam, de acordo com o que a prefeitura também de Marechal fala, eles têm direito a fazer isso. Só que nós, moradores, temos documentos mostrando e confirmando que nós compramos isso aqui, o terreno, com um lote de esquina. Então, temos o direito de correr atrás do nosso direito. Os moradores fizeram um abaixo-assinado e já possuem 48 assinaturas, pedindo para que o acesso à rua, que até no GPS existe, volte a ser liberado. E uma ação na justiça já foi ajuizada. Entramos também com a denúncia formal do Ministério Público, informando que estava acontecendo um crime contra a administração pública, tendo em vista que é uma rua e bem público, ele é inalienável. Então, requeremos essas medidas judiciais. Todos os moradores esperam que seja resolvida essa situação e que os muros sejam retirados e que volte a ser o que sempre foi, uma rua. Olha, que história, né? Sobre essa situação que foi mostrada agora na reportagem, nós entramos em contato com a assessoria da Prefeitura de Marechal Deodoro e estamos aguardando uma resposta, tá? 7 horas 46 minutos e ainda hoje, a astúcia dos bandidos. Essa dupla, olha só aí, simplesmente arranca os portões de um condomínio de luxo para invadir e furtar bicicletas. Estão vendo aí? Olha só, opa, chacoalha, portão abaixo e entram para furtar bicicleta. O porteiro, ele percebe a ação e como tudo isso vai terminar, você vai acompanhar daqui a pouquinho, ainda hoje, aqui no Balanço Geral Alagoas. Não sai daí, não. 7 horas 46 minutos, eu tenho agora um recado muito bom, importante demais. Para você que nos acompanha em casa, no trabalho, Maceió, no interior, se liga nessa dica tão especial. Atenção, famílias! A temporada do game show mais divertido está de volta. Vem comigo, é o game show Maninha Mandou. Você que é mãe, quer participar, aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que agora estão vendo, né? Que aparece na tela, ou então acesse o portal TNH1. Mas como, Douglas? Digite aí, tnh1.com.br e clica no banner que tem essa marca do Maninha Mandou. Essa aqui, tá, gente? Você vai ser direcionada para um formulário. Basta preencher corretamente e participar da seleção. Mas corre, porque as inscrições vão até o dia 10 de abril. Acaba já. Maninha Mandou é aqui na TV Pajuçara Record. Participa! Vambora, o balanço continua. Eu quero aproveitar agora para te pedir para mandar uma foto me assistindo. Tá em casa, no trabalho, uma senhora no interior. Vai pro cantinho da TV e diz: Douglas, eu tô ligado no Balanço Geral. Do outro lado, Douglas, o meu café da manhã é com você. Aqui é mais quentinho, né? Então manda, tá me assistindo? Manda 3512-0931. Tomando café da manhã? Qual é o cardápio de hoje aí? Cuscuz, macaxeira, inhame, tem um pãozinho assado. Então mande a foto. Família reunida, turma no trabalho, acompanhando pela TV, com a sua galera no trabalho no YouTube, no Facebook, mande agora 3512-0931. Gente,
Nesse mesmo número, você pode falar dos problemas que te atormentam, tá? Qual é o problema aí na sua rua? Hã? Tem lixo, falta d'água, tá uma buraqueira danada, o mato tá nessa altura? Manda, seu problema aparece e a gente vai cobrar aquela resposta que você quer. Combinado? Primeiro, a foto me assistindo, depois fala dos problemas que te atormentam e manda aqui para esse número 3512-0931. Estamos aguardando. Manda aí. Agora a gente vai para o rápido intervalo comercial, então bate, né? Obrigado, Alagoas, você acompanhando a gente aqui na TV Pajuçara, ao vivo pelo YouTube. Manda mensagem, Douglas, eu tô ligado. Como é que eu chego lá? YouTube, TV Pajuçara Oficial. É Denise Amorim, um beijo. Anderson Roberto, Douglas, manda um alô para mim, eu tô acompanhando pelo YouTube. Anderson, cadê você, rapaz? Abraço, Anderson. Saúde, boa semana. Lalinha Dias, a Maria de Fátima, Leônia Cardoso, Jane Soares, Selma Rocha, Alexandre Luciano, Genilson, Lalinha, Luciana, Maria, Evandro, Lene Ferreira. Manda um beijo para mim, Douglas. Lene, um beijo, boa segunda, bom recomeço. Força para todos nós, né? Evandro, Maria, Cícera, Douglas, segunda-feira. Deus te abençoe, beijo para você. Então, Maria Cícera, querida, meu amor, beijo. Tamo junto, tamo aqui na TV Pajuçara, hein? Alex Pinheiro, professora Lua, o Marcelo, a Rejane Teixeira, Douglas, Rejane do Saim. Manda beijo pros meus netos, Heloísa e Anthony. Jane, um beijo para você e beijão aí pros seus netos, Heloísa e Anthony. Valeu, um beijo, obrigado a toda essa turma que acompanha pelo YouTube, pelo Facebook e pela TV Pajuçara, né? Imagens agora ao vivo da torre da TV Pajuçara. Olha o arco-íris aí, gente, que coisa linda, boa semana, boa segunda, 7h50, o Balanço Geral Alagoas volta já já. Te espero aqui na TV Pajuçara, hein? A gente já volta. Balanço Geral Alagoas. Oferecimento para construir, para reformar, para Gominas 33 anos. Da sua casa, a gente entende. Uniodonto, o nosso sorriso é único. Asus Proteção Veicular, a que mais cresce em Alagoas, com assistência 24 horas. Ligue 3317-2007. Lojas Imperador, as mais barateiras do Nordeste, Centro e Tabuleiro. Um dos nossos compromissos com Maceió é apoiar a capacitação, profissionalização e geração de renda dos moradores nos bairros afetados. E foi exatamente colhendo a opinião dos moradores que o Aprendi no Flechal nasceu. Desde setembro de 2023, 7 cursos gratuitos com 20 vagas cada já foram ministrados. Todos os participantes receberam certificado das instituições parceiras Senac e Senai e estão prontos para empreender ou arrumar um novo emprego. E outros cursos ainda serão lançados. O Aprendi no Flechal é uma das 23 medidas socioeconômicas do projeto Flechais para promover o acesso a serviços públicos e incentivar a economia local. Acompanhe tudo o que vem sendo feito em braskem.com.br/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Opa, estamos no intervalo do Balanço Geral Alagoas essa segunda-feira. Já já a gente volta com muito mais para você começar a semana por dentro de tudo. Não sai daí não. A Uniodonto conta com a maior e melhor rede de dentistas cooperados. São mais de 350 especialistas em diversas áreas. Temos pronto-socorro 24 horas e somos parceiros da Unimed Maceió. A Uniodonto tem opções sob medida e condições especiais para planos empresariais e familiares. Procure um de nossos consultores e veja que você e sua empresa podem e merecem ter Uniodonto. Uniodonto, nosso sorriso é único. Abril tem preço baixo na Laser. TV LED 32 polegadas por 920. Nokia C21 com 128 GB em 10 vezes de 54,90. Bebedouro Smalltech em 12 vezes de 58,50. Refrigerador Frostfree 347 litros, 2.740 à vista. Lavadora Brastemp 13 quilos é uma Brastemp em 12 vezes de 189. Ar-condicionado Springer 9.000 BTUs em 12 vezes de 246. Ventilador Britânia 40 centímetros por 165 à vista. Quer oferta o ano todo? Vem pra Laser! De volta, Balanço Geral Alagoas no ar, olha a hora, 7h53, obrigado Alagoas pela companhia, aqui no Café da Manhã de todos os dias na sua TV Pajuçara. Muito obrigado, hein?
Gente, um jovem de 18 anos foi preso, suspeito de tráfico de drogas no litoral norte aqui de Alagoas. Com ele, a polícia encontrou cocaína e crack. Vamos ver aqui na reportagem do William Tavares. Os militares da 2ª Companhia prenderam neste domingo na Barra de Santo Antônio um homem suspeito de tráfico de drogas. Ele foi encontrado com esse material, esse pacotinho de cocaína, além das pedras de crack. Como foi que a polícia chegou até esse rapaz? Estávamos em patrulhamento ali na beira da lagoa, um assentamento muito conhecido ali, na cidade de Barra Santo Antônio, quando avistamos cerca de 3 cidadãos. Fizemos aquela abordagem, eles estavam perto de uma casa lá, um local lá, uma casa abandonada. Enquanto um motorista segurou eles lá, a gente fez uma varradura no local e encontramos aí esse material ilícito. Esse pacote de cocaína, a gente olha assim e vê pequeno, mas ele tem um grande valor financeiro, né? Um pacotinho desse aí, esse maiorzinho aí, está em torno aí de uns R$3.500 aí. E essas pedras de crack? Eles vendem a R$10 uma pedinha dessa aí. Esse rapaz, ele tem quantos anos? 18 anos. É a primeira vez que é preso? Ele informou a gente que era a primeira vez que era preso. No caso, esse fato, ele foi registrado numa comunidade lá no município? Isso é um assentamento, uma comunidadezinha que já é conhecida lá pelo tráfico de drogas. A comunidade também pode ajudar a polícia nesse trabalho, não é? Pode e deve, né? Com o Disque Denúncia aí, 181, ajuda muito o trabalho da gente. Muito obrigado, companheiro, pelas informações. Portanto, essa quantidade de droga foi tirada de circulação. Mais uma ação executada pela Polícia Militar, desta vez realizada na Barra de Santo Antônio. O suspeito está detido, está aqui na viatura da Polícia Militar e será ouvido pelo delegado de plantão na Central de Flagrantes. Do tabuleiro, William Chavares. Tá certo, Williams, valeu, muito obrigado pelas informações. E ainda hoje, a ousadia e a astúcia dos bandidos. Essa dupla, olha bem pra TV, simplesmente arranca os portões de um condomínio de luxo para invadir e furtar bicicletas. Absurdo! O porteiro, o que é que ele faz? Ele percebe a ação. E como é que tudo isso vai terminar, hein? Já já, aqui no Balanço Geral Alagoas, a gente conta pra você. Não sai daí! É ousadia demais, viu? Aguarde. Hoje, 8 de abril, é o Dia Mundial da Luta contra o Câncer. E para reforçar a importância do diagnóstico precoce e trazer esperança para pacientes que estão em processo de cura, vamos contar agora a história de duas mulheres que lutaram e superaram essa doença. Tanto que uma delas está realizando o sonho da maternidade, o que parecia impossível. Vamos acompanhar na reportagem de Mônica Hermírio. As vidas da Juliana e da Jéssica se cruzaram em um dos momentos mais difíceis das vidas delas. As duas descobriram um câncer de mama agressivo. Hoje, as amigas que conseguiram ressignificar a doença e enfrentar todo o processo com otimismo atribuem o sucesso do tratamento ao diagnóstico precoce. Sempre tive o hábito de fazer os meus exames anuais. Então, em 2021, fiz todos os meus exames e um ano depois, quando eu fui refazê-los, eu fui descobrir que tinha um nódulo de 2,1 centímetros na minha mama esquerda. Contamos a história da Jéssica em outubro de 2023. Na época, ela já estava há 7 meses livre do tratamento contra o câncer. No dia da entrevista, ela não sabia, mas já estava grávida. Hoje, à espera da Aurora, no 7º mês de gestação, ela relembra qual era a maior preocupação ao descobrir a doença. E a única pergunta que eu queria saber era se eu poderia gestar. E ela disse que não poderia me garantir sobre isso, que eu poderia conseguir, mas que eu poderia não, porque a quimioterapia interfere muito na fertilidade. Mas ela me disse uma coisa na época que me abriu a mente, que me deixou muito tranquila, que foi assim, que não existe uma única maneira de ser mãe, que eu abrisse a minha mente para essa possibilidade. Segundo dados do Instituto Nacional do Câncer, o INCA, no Brasil são esperados 704 mil novos casos de câncer para cada ano do triênio 2023-2025, com destaque para as regiões Sul e Sudeste, que concentram cerca de 70% da incidência da doença. As causas para o surgimento do câncer podem ser as mais variadas possíveis,
desde motivos externos, como o ambiente, costume ou hábitos que o indivíduo possui, até fatores internos, como características genéticas. De maneira geral, o surgimento do câncer está relacionado aos fatores de risco. Fatores de risco gerais, como a idade, a história familiar, a exposição a determinados hábitos de vida, como cigarro, bebida alcoólica, obesidade, sedentarismo. Esses são basicamente os principais fatores de risco para os tumores como um todo. Lógico que esses fatores podem ser individualizados a depender de cada câncer especificamente. O câncer de mama é um dos mais comuns entre as mulheres e o de próstata o que mais acomete os homens aqui no Brasil. Por isso, a prevenção para um diagnóstico precoce é tão importante. Você consegue mudar hábitos que estão no seu controle e isso pode ajudar você a ter uma vida mais saudável, reduzindo o risco de câncer. Outro ponto importante, além da prevenção, é diagnosticar a doença precocemente, fazendo exames específicos para cada doença que tem a capacidade de descobrir ou antes do câncer aparecer ou o câncer em fases precoces, para que a gente possa tratar de forma mais eficaz. Além do diagnóstico precoce, no caso da Jéssica, a fé e a certeza de que tudo ficaria bem fizeram com que ela estivesse hoje bem e feliz, realizando o sonho da maternidade. Foi difícil receber o diagnóstico, mas eu consegui encarar de uma forma muito leve a situação. Eu tive muita certeza da minha cura. Em momento nenhum eu duvidei que estaria curada. Então, encarar dessa forma positiva aquele diagnóstico fez total diferença durante o processo de tratamento. Já a Juliana, além da fé, encontrou na literatura a força que precisava para seguir. Como foi um tratamento assim, em que em alguns momentos eu me vi muito só, eu comecei a escrever para desabafar o que eu estava passando. E aí, dessa escrita, eu comecei a fazer também alguns cordéis. E algumas pessoas que me acompanhavam nas redes sociais começaram a falar que estavam se sentindo mais fortes pelo que estava lendo, pela dificuldade que eu estava passando. E estava vendo que a gente podia, mesmo diante de uma tempestade, a gente podia ver flores pelo caminho. E foi dessa forma que eu tentei levar o meu tratamento. Doutor Bruno, antigamente, né, o diagnóstico de um câncer definia, né, basicamente uma sentença de morte para as pessoas. E hoje, esse cenário muda? Muda sim. E eu diria que mudou, eu acho que houve uma virada em 360 graus. Eu acho que hoje descobrir câncer não é sinônimo de morte. Essa ideia que a gente ainda tem enquanto sociedade de não conversar sobre essa doença, de não buscar informações sobre ela, é algo que precisa cair, precisa desaparecer. Descobrir câncer hoje, com as ferramentas que nós temos hoje, com a capacidade de diagnóstico, faz com que a gente consiga tratar de forma muito mais eficaz e que a gente consiga que muitos pacientes tenham vida normal após o diagnóstico de câncer, para que isso, na verdade, seja só um ponto na história da vida daquela pessoa. Né? A história da vida daquela pessoa não para mais hoje no diagnóstico de câncer. Esse é o nosso objetivo. E com essa fórmula quase mágica que mistura prevenção, tratamento precoce, amizade, fé e muito amor, que é possível afirmar que existe muita vida após o câncer. Existe, né, gente? Não é fácil, é uma batalha daquelas, né? Do choque inicial de se receber a notícia até o tratamento, e é uma luta. Então, são duas guerreiras, né, e duas vitoriosas. A gente não podia passar batido esse dia que é tão importante de conscientização. Eu acho que o doutor, fechando agora a matéria, disse tudo, né? Antes, receber o diagnóstico de um câncer era praticamente uma sentença de morte. Hoje não. A luta é pesada, continua sendo difícil, mas assim, tem tratamentos, novas tecnologias que ajudam demais e auxiliam, né? Durante esse tratamento, para que as pessoas possam se recuperar com menos sequelas, menos problemas. Continua sendo muito difícil. Mas assim, nós temos a ciência ao nosso lado. E aí, essas duas guerreiras, um forte abraço e mais força ainda, porque elas já são vitoriosas. Agora, se liga nesse recado, hein? Ouviu aí? Acidentes, roubos e furtos acontecem todos os dias. Meu amigo, você tem carro, você tem moto, você não tem proteção veicular? Eu não acredito. Acompanhe. Você tem carro ou moto, mas não tem proteção?
Oeste. Conheça Asus Proteção Veicular, a que mais cresce em Alagoas com veículo reserva ou diária. Ligue 3317-2007. Asus Proteção Veicular. Agora, se você não tem... Bom, se você não tem, eu te apresento com muito prazer a Asus. Meu amigo, na Asus, seu veículo está com proteção contra batidas, roubos e furtos, além de assistência 24 horas com reboque para pane seca, mecânica, elétrica, chaveiro, rastreamento via satélite, com cobertura em todo o território nacional. E tem ainda veículo reserva ou diária. Atenção, pega o telefone e ligue agora, 3317-2007, ou então chama no zap. Se eu chamar agora, tem gente? Claro que tem. 99336-3328. Puxa lá a conversa. Olha, tem um carro, tem uma moto. Cara, proteção, como é que eu faço? 99336-3328 e proteja seu veículo. Segue no Instagram, @AsusDoBrasilOficial. Asus Proteção Veicular é a que mais cresce em Alagoas. Agora, se você tem carro, se você tem moto, se você não tem... Tem que ter Asus, né, gente? Tem que ter. Olha, o Balanço Geral Alagoas continua e a vida de uma dona de casa mudou completamente após a descoberta de um tumor no final do ano passado. A família da dona Gilvanete, de 53 anos, conta que ela está internada no Hospital Metropolitano desde agora, o mês de fevereiro. São 2 meses. Ela está lá aguardando uma cirurgia. O problema é que, enquanto espera essa vaga, o estado de saúde dela vai piorando. A reportagem do William Tavares, a gente acompanha aqui no Balanço Geral. A gente vai conhecer agora a história da Gilvanete Souza, de 53 anos. Desde o ano passado, ela sofre com um tumor na cabeça e a família tem se mobilizado bastante para que ela consiga uma cirurgia. E a gente vai conversar agora com a Camila, que é filha dela. Camila, como está a situação da sua mãe no momento? Bem complicada. Minha mãe sempre foi uma mulher ativa, foi uma mulher que sempre trabalhou a vida toda e hoje em dia o estado dela não é um dos melhores, devido ao próprio tumor e a situação que está acontecendo lá no Metropolitano. Camila, quando a sua mãe foi diagnosticada com esse problema? No final do ano passado. No final do ano passado ela foi diagnosticada e desde então a gente vem correndo atrás para o internamento. No caso, o ato do internamento foi no dia 6 de fevereiro, certo? Mas desde o momento nós continuamos sem respostas da cirurgia. Você mantém contato com a equipe médica do hospital? Qual é a resposta? Então, o que eles informam para a gente é que toda semana é uma data, toda semana tem um dia, mas até o atual momento, isso já se vai mais de 2 meses, que nós seguimos sem essa cirurgia e sem um retorno positivo, que no momento é isso que a gente quer. Nós recorremos agora para postagem, para a defensoria, para ver se eles realmente podem fazer alguma coisa por ela de fato. Porque o que nós queremos mesmo é uma data, o dia e o horário exato da cirurgia da minha mãe. Foi marcado dia 26/3 a cirurgia dela. Um dia antes, na tarde do dia 25, foi informado que a cirurgia dela teria sido cancelada. Desde então, não surgiram novas datas. Então, nós seguimos no aguardo. Agora, Camila, como tem sido essa espera? A gente sabe que a sua mãe tem sofrido muito com tudo isso. E enquanto filha, qual é o seu sentimento? Tristeza, desespero. Porque quem conhece a minha mãe, quem já conviveu com a minha mãe, sabe o quanto ela foi uma pessoa feliz, uma pessoa sorridente, é uma pessoa que sempre foi ativa. Ver ela no estado que ela está hoje é realmente lamentável. Ver que a mulher de 53 anos, que fazia caminhada, fazia as orações dela, hoje em dia segue uma pessoa calada, reclusa, é triste, é realmente muito triste. A cada dia que essa situação ela vai se alongando, vai dificultando ainda mais para a saúde dela, né? Isso. Minha mãe chegou lá pesando 60 quilos. Hoje em dia, minha mãe segue com 38 quilos. Então, assim, já é complicado essa situação, essa demora. E ver que ela não tem mais forças para aguentar, a família está sofrendo muito junto com ela, né? Muito complicado. A gente vai continuar acompanhando de perto esta situação e cobrando tanto uma resposta quanto uma solução por parte da saúde do estado. Do Farol, William Chavares. Pois é, gente, é emocionante essa história. A vida minha, sua, a gente pode mudar a qualquer momento. É uma
É um negócio sério. Olha para aqui. Dezembro de 2023. Olha agora. Abril de 2024. Mostra aí. Pedi para a Alana fechar e colocar na tela cheia. Gente, olha só como a gente não vale nada. Em dezembro, em abril. Olha só. Que sofrimento, que luta. Como num piscar de olhos a vida da gente pode mudar. Hoje a gente está bom, amanhã pode estar doente. E hoje é a situação da senhora. Olha só. Enquanto aguarda 2 meses por uma cirurgia vital pelo SUS, a Gilvanete Souza enfrenta a angústia de um relógio que não para e a incerteza de um futuro que depende de um leito. Não é possível. Seu tempo não pode ser medido em espera, mas sim em lutas diárias contra um tumor cerebral. É grave. É hora de dar voz à urgência, é hora de agir. Então, esse é o nosso papel. Ontem foi o dia do jornalista. É uma missão sem glamour nenhum. É uma missão de dar voz a quem não tem voz, vez a quem não tem vez, espaço a quem busca seu espaço. Então, através dessa matéria, nós entramos em contato com a Secretaria de Estado da Saúde de Alagoas, a CESAL, para pedir um posicionamento em relação à situação dessa moça aqui, da Gilvanete. Até agora não chegou resposta nenhuma. Estamos aguardando a resposta. 8h09, o BG vai até 8h35, 8h40. Se alguém da CESAL estiver assistindo, acompanhando a gente, alguém do governo do estado de Alagoas, possa contactar alguém da secretaria e dizer, olha, tem história lá impressionante da moça. Ela estava boa em dezembro, abriu, olha só a situação, é um tumor cerebral. Qualquer um está sujeito a isso. Então, a hora de agir agora, que como a gente fala, e viu aqui nesse trecho da nota feita pela própria família, um pedido de socorro e de ajuda, não pode esperar. É um tumor cerebral. E a luta é contra o relógio e a incerteza de um futuro que depende de um leito. Não é possível que após essa matéria ir ao ar, em plena segunda-feira, dia de recomeço, dia de retomada, ninguém do governo do estado de Alagoas, ninguém da CESAL, possa olhar para essa senhora com um olhar diferente. Não é possível uma coisa dessa. Gilvanete, que Deus lhe abençoe e fortaleça e que através dessa matéria e dessas palavras a gente possa tocar no coração de alguém da CESAL, do governo do estado, para conseguir esse leito e você, enfim, ter esse tratamento que tanto precisa, que é urgente, né? Porque é um tumor cerebral, não é um corte, não é uma dorzinha aqui, não é uma dor de cabeça simples, é um tumor cerebral. É muito grave que a gente consiga. 8h11, que até 8h35 essa nota chegue da CESAL e que a gente possa dizer aos familiares dela, que nos assistem agora, que o governo vai fazer alguma coisa, que a CESAL vai entrar nessa história e que vai conseguir esse leito para esse tratamento mais digno, mais humano. Estamos aguardando essa resposta do governo do estado de Alagoas. Estamos aguardando a resposta da Secretaria de Estado da Saúde. 8h11, 8h11, esse flagrante agora é impressionante. Ladrões arrancaram os portões de um condomínio de luxo, isso foi na Ponta Verde. Mas para que eles fizeram isso? Para furtar uma bicicleta. Pelo barulho, o porteiro percebeu a ação e partiu para cima de um deles. Olha o risco. Mônica Hermílio conta para a gente agora todos os detalhes ao vivo. Mônica, é muita astúcia, ousadia, é achar que não vai dar nada, né? Tudo que é adjetivo aí para esses bandidos, é com você. Pois é, é muita afoitice, né, como a gente diz popularmente, eles são muito afoitos. O relógio, né, das câmeras de segurança marcavam 2h44 da manhã, quando esses três homens chegaram em frente a esse prédio de luxo, como você bem falou, que fica na rua Noel Núteus, na Ponta Verde. Eles, em questão de segundos, a gente não sabe como é que eles conseguem, né, tem tanta astúcia, tanta manha, em questão de segundos, Douglas, eles conseguiram arrancar os portões e entraram no prédio. Passaram um pouco tempo lá, alguns segundos lá e já saíram carregando uma bicicleta. Um deles saiu na bicicleta, o outro saiu andando. Logo em seguida, o porteiro, que percebeu toda a movimentação, ainda chegou a flagrar o terceiro homem saindo com a bicicleta. Ele ainda corre atrás, nas imagens a gente percebe que ele ainda corre atrás, mas não tinha muito o que fazer, né? Não dava para alcançar, não dava para o porteiro sozinho enfrentar os três homens. Eles conseguiram sair do prédio, quebraram os portões e conseguiram levar duas bicicletas de moradores que estavam estacionadas, né, na garagem. E toda a ação
foi registrada, a entrada e a saída foram registradas e tudo foi muito rápido, em menos de 2 minutos eles conseguiram fazer tudo isso, entrar no prédio, sair com as bicicletas, serem flagrados pelo porteiro, mas que infelizmente ele não conseguiu fazer nada durante esta madrugada, Douglas. Pois é, coragem desse porteiro que desceu, foi lá atrás, colocou em risco a sua própria vida, né? Porque se o cara é capaz de dar uma chacoalhada dessa no portão, colocar abaixo, ter essa coragem, essa ousadia, esses rapazes são, né, capazes de qualquer coisa. Os dois portões vão abaixo e tava... Que chumbagem foi essa? É chumbá, né, que chama, no popular. Que é aquele concreto que segura ali, o cantinho não teve. O cara deu duas chacoalhadas, o portão veio abaixo, aí depois... Um ato de coragem, que a gente não recomenda a ninguém, não pode reagir, porque bandido não tem nada a perder, né? Se tivesse, não estava fazendo isso aí agora. Ele ouve o barulho, aí desce lá da portaria e vai atrás, né? Vai atrás, correndo, sério. Olha ele aqui, ó. Olha ele aqui. Aí o outro vai sair agora. Aí ele corre sérios riscos, porque, como eu disse, bandido não tem o que perder, né, gente? Aí ele tá aí aguardando, de repente um vai sair, ele vai correndo atrás, ó, ainda fala com aqueles lá. É, gente, tem que ter muito cuidado, porque bandido não tem o que perder. Ousadia, tem as câmeras aí agora, tem o trabalho do 181 que pode chegar até eles. A polícia, claro, conta agora com moradores da região e com você que nos acompanha agora através da TV Pajuçara. Ele viu outro ainda agora saindo, ó, e vai atrás, chuta, mas não consegue parar. Esse cara podia estar armado, tirar o revólver e atirar. Mas é ação, é o momento, é o instinto, né? Valeu então. Mônica, muito obrigado pelas informações. Qualquer novidade desse caso, se eles forem presos, a gente traz aqui. E se você pode ajudar a polícia, liga no 181. O balanço continua, a notícia também. E um mecânico foi assassinado a tiros enquanto trocava o pneu de um carro na tarde de ontem. Isso foi no Benedito Bentes. A polícia informou que quando chegou lá no local, já encontrou o rapaz morto. Um outro homem também foi atingido, mas foi levado por populares para a UPA do Benedito Bentes. Testemunhas disseram que viram um suspeito de camisa preta fugindo do local a pé depois do crime. A Delegacia de Homicídios e os Institutos Médico Legal e de Criminalística estiveram no local para os seus trabalhos. Até agora, não há informações sobre o paradeiro do suspeito, nem também sobre o que teria motivado o crime. Qualquer novidade, a gente traz aqui para você. Agora a gente vai para o intervalo comercial, 8 da manhã, 16 minutos. Bate aqui, obrigado Alagoas, ao vivo, pela TV Pajuçara, pelo Facebook, pelo YouTube. Quem está comigo? Ao vivo no Face. Ianária Marinho, um beijo. Nenê Santos, Val Silva, Marli Oliveira. Val, cadê? Aqui, ó. Um beijo para você, meu amor, bom dia. A Marli Oliveira também tá ligada. Quem mais? Monteiro Castro, Cícero Luiz, a Antônia, o Ismael Cardoso, a Cristiane Oliveira Douglas. Estou te assistindo pelo Face, de Santa Gertrudes, São Paulo. Mas eu sou alagoana de Messias, tá? Então, Cris, um beijo para você, meu amor, aí em São Paulo. Muito obrigada. Jane Rocha, sempre ligada. Amo você, meu amigo em Cristo. Jane, um beijo. Muito obrigado. Boa segunda, boa semana. Quem mais? Tá a Maria, o DJ Rock, Maíra Sena. Douglas, eu tô em Olinda, Pernambuco, e não perco seu programa. Então, Maíra, um beijo, meu amor. Tá na terra do frevo, né? Tá bem. Valeu, Maíra. Um beijo. Muito obrigado. Não saiam daí. O Balanço Geral Alagoas volta já, já. Boa semana, boa segunda, 8h17, imagens ao vivo da Torre da TV Pajuçara. O Balanço Geral volta rapidinho, te espero aqui. Balanço Geral Alagoas, oferecimento para construir, para reformar, para Gominas 33 anos. Da sua casa, a gente entende. Uniodonto, o nosso sorriso é único. Asus Proteção Veicular, a que mais cresce em Alagoas, com assistência 24 horas. Ligue 3317-2007. Lojas Imperador, as mais barateiras do Nordeste, Centro e Tabuleiro.
Multiforros, a maior e melhor revenda de forros PVC de Alagoas. Forro PVC branco, a partir de R$16,50 um metro quadrado. Revestimento PVC amadeirado, a partir de R$28,90 um metro quadrado. Chapa de drywall ST, 1,20 por 1,80, a partir de R$33,90. Telha PVC plan cinza, 2,41 por 88, por R$59,90 à vista. Chapa glass rod para steel frame, a partir de R$219,90. Na hora de comprar forro PVC, não peça forro, peça Multiforros, Maceió e Arapiraca. Hélio Móveis, qualidade alto padrão de excelência. Variedade de opções com descontão de 30% nas compras à vista ou até 10 vezes nos cartões de crédito. Aproveite! Cristaleira em madeira por R$1.198 à vista. Mesa com 6 cadeiras em madeira por R$1.299 à vista. Guarda-roupa em madeira por R$1.798 à vista. Poltrona Talismã por R$368 à vista. Rack em madeira por R$988 à vista. Transforme sua casa em um espaço que você adora. Hélio Móveis, seu lar, seu estilo. Rua Barão de Atalaia, 84, Centro. Opa, estamos no intervalo do Balanço Geral Alagoas nesse comecinho de semana. Já já a gente volta com a pausa do café. O assunto de hoje, a redução na taxa de juros do cartão de crédito e como isso influencia no nosso dia a dia. É daqui a pouco, depois do intervalo, até já. Mês de abril, não caia na mentira. Preço de verdade é aqui, na Edcasa Energia Solar. Consulte nossa tabela promocional. Edcasa Energia Solar. Instalação rápida sem complicação e o melhor. Financiamento em até 84 parcelas, com a primeira em até 120 dias. Tenha energia solar na sua casa. Reduza sua conta de luz em até 95%. Ligue 82988182795. Agende uma avaliação e aproveite a promoção. Edcasa Energia Solar. Maceió, Arapiraca e Palmares, Pernambuco. Olifrio, investindo cada vez mais na qualidade do atendimento, serviços e tecnologia. Equipamentos modernos, profissionais qualificados e o melhor. Desconto de 10% em peças e serviços para pagamento à vista. Ligue 3317-8336. Chame no zap 999-590029. Olifrio. A Felícia Magazine tem tudo o que você precisa. Só aqui você encontra a maior variedade de produtos de casa, decoração, papelaria, cosméticos e muito mais. De volta, Balanço Geral Alagoas, olha a hora, 8:20, bom dia, boa semana e muito obrigado pela companhia no café da manhã de todos os dias. Tá bem, tá chegando agora, seja bem-vindo, bem-vinda, essa é a TV Pajussara, esse é o Balanço Geral, aqui você começa o dia por dentro de tudo. E a gente vai saber agora quais são as vagas de emprego disponíveis no Cine Maceió. O Alan Garcia é quem traz agora ao vivo essa boa notícia. Alan, quantas vagas, que vagas são essas? É contigo. Opa, tivemos problema no áudio aí do Alan. Já já ele volta trazendo essa boa notícia. Vagas de emprego para você que nos acompanha nos quatro cantos aqui do estado de Alagoas. Que vagas são essas? Quantas vagas são? Quem pode se habilitar? Então, já já, o Alan Garcia volta trazendo para a gente essas vagas de emprego. O Alan voltou, tá tudo resolvido. Então, de volta com você, Alan. Que vagas são essas, hein? É com você. Douglas, são 90 vagas. Elas são destinadas para pessoas que têm níveis de escolaridade fundamental ou médio, ok? Então, são 90 vagas. A gente vai mostrar aí na tela todas elas, vou ler algumas aqui. Eu listei primeiro aquelas que têm mais oportunidades. São auxiliar de produção com 13 vagas, passadeira, e aí a empresa que quer essas passadeiras fica aqui no bairro do Farol, são 10 vagas. Aí tem também oportunidade para as pessoas com deficiência, são incluídas no PCD, né? Então tem aí assistente administrativo, pedreiro e serviços gerais de obra. Listei algumas delas que estão nessa categoria de PCD, que são as pessoas com deficiência. Ficou interessado? Não consegue ir presencialmente? Manda as tuas informações, o teu currículo pelo site www.online.maceió.al.gov.br. Se você quer ir até a sede do Cine, que fica lá no Shopping Popular, no centro de Maceió, leva o teu currículo e nele é preciso ter o número do seu CPF. Informações muito interessantes para a gente começar a semana, principalmente para quem está desempregado, não é, Douglas? Eu volto com você.
Zé, é uma grande oportunidade. Você começa a semana já sabendo que tem vagas, né? Ah, que vagas são essas? Agora é correr atrás. E muita gente fica na dúvida. Ah, eu não tenho currículo. Vai lá no Cine, eles se ajudam nessa confecção. Vamos então às vagas? Vagas de emprego Cine Maceió, que fica ali ao lado do Teatro Deodoro, no Shopping Popular. Promotor de vendas, reforçando, tá? Duas vagas. Tem ainda auxiliar de produção, com 13 vagas. Tem assistente administrativo, PCD, pessoa com deficiência, atenção, duas vagas. Operador de monitoramento, uma vaga. Frentista ou caixa, uma vaga. Auxiliar de serviços gerais, uma vaga. Arquivista, uma vaga. Sinaleiro, ajudante de caminhão, MUC, uma vaga. E tem mais, vai girar aqui a página para a gente mostrar aqui para você. Tem açougueiro, você tem habilidade aí, já trabalhou, está fora do mercado, quer voltar a trabalhar? Quem sabe não é agora a sua chance, né? Todas as vagas com carteira assinada, gente. Açougueiro, duas vagas. Secretário administrativo, uma vaga. Consultor de vendas, duas vagas. Aí tem tosador de animais domésticos, uma vaga. Pet shops, né? Precisando. Passadeira, farol, 10 vagas. Olha só, 10 vagas para o senhor, para a senhora que é passadeira, tem essa habilidade. São 10 vagas. Instalador de cortinas e persianas, portas sanfonadas e box. Uma vaga. Tem mais, eletrotécnico, duas vagas, técnico em redes, uma vaga, patrulheiro, duas vagas, pedreiro, PCD, atenção, 5 vagas, serviços gerais de obra, PCD, 5 vagas, servente de obras, PCD, 10 vagas, auxiliar de rede, 5 vagas e vendedor porta a porta, 4 vagas, está aí a grande oportunidade para você. Olha, um homem de 26 anos, ele ficou ferido na madrugada de hoje após um capotamento no bairro do Vergel. Isso aqui na nossa capital, Maceió. De acordo com o Corpo de Bombeiros, ele foi encontrado pelos militares já fora do veículo, se queixando de dores nas costas. O homem foi levado para o Hospital Geral do Estado e até agora, olha só as imagens aí, não há informações sobre o estado de saúde da vítima, nem sobre o que pode, né, ter provocado o acidente. Agora, vamos à pausa gostosa do café. E na pausa do café de hoje, a gente conversa com a doutora Sara Dominique. Ela é médica e infectologista, sobre a diferença entre AIDS e HIV. Doutora, bom dia, bem-vinda à nossa pausa do café. Vamos tomar café, tá? Esse café aqui tá quentinho, feito especial para a senhora, para quem está em casa, para todos nós. Doutora, qual é a diferença entre AIDS e HIV? Bem-vinda. Obrigada, um bom dia a todos. A infecção pelo vírus HIV é o que leva à AIDS. A diferença é que quando você é infectado, você pode não adoecer. Então, infecção, primeira coisa, não significa dizer doença. Nós podemos ter vários tipos de infecções, inclusive pelo próprio HIV, e não desenvolver a imunossupressão, que é a destruição do sistema imunológico. E aí sim, quando tem a destruição do sistema imunológico pelo vírus HIV, se chama AIDS, ou Síndrome da Imunodeficiência Humana adquirida por esse vírus. Doutora, a AIDS foi um boom no mundo todo, né? Matou muita gente. E nos anos 80 era uma loucura. Se falava alguém está com AIDS, era como se fosse sentença de morte. Sim, né? uma grande pandemia. Uma grande pandemia. Então, a AIDS, probabilidade de morrer é absurda. Como é que é hoje o tratamento? O que é que mudou? É possível viver com AIDS? As formas de prevenção continuam as mesmas? Em relação às formas de prevenção, continuam as mesmas, né? Uso de preservativo, abstenção do ato sexual. Claro, sempre que possível, diante de uma escolha de vida. Mas o HIV avançou muito em relação à terapêutica. Hoje o tratamento é feito com drogas quase que isentas de efeitos colaterais, né? Não podemos dizer que é isenta 100%, porque na medicina sempre existe o risco de ter um efeito adverso. Mas dentre aqueles efeitos adversos, como perda de massa óssea, que levava a fratura, a atrofia da face, aquele estigma mesmo de quem fazia o tratamento da AIDS acabou. Então hoje o tratamento é muito seguro, muito eficaz, inclusive quando o paciente atinge o controle, pode-se até retirar a droga e ficar só com dois medicamentos. Então o coquetel, que é um conjunto de vários medicamentos, ele hoje tem uma segurança infinitamente maior do que 30
40 anos quando começou. No comecinho se falava muito, ah, é uma doença só de homossexuais, mas assim, é uma doença de todos e infelizmente para todos, né? Hétero, homossexuais, bissexuais. Sim, independente da escolha que você tenha, né? É o seu estilo de vida, a predileção pelo gênero com quem você vai ter relação sexual, anal, oral, vaginal. Isso não importa muito, sabendo que homem que faz sexo com homem ainda tem uma porcentagem de ter uma porcentagem maior em relação à transmissão e à aquisição do HIV mediante a prática do sexo anal. Porém, o que a gente percebe aí nessa pandemia da AIDS é uma interiorização, ou seja, deixou de ser da sociedade que tinha um poder aquisitivo mais elevado, como no início dos anos 90, final dos anos 80, e do homem branco, e passou a cada vez mais chegar nas mulheres, né? Antigamente a gente tinha uma proporção de 30 homens infectados para uma mulher. Hoje a gente tem quase a proporção de 1 para 1. E também acomete qualquer faixa etária e qualquer pessoa. Falar em faixa etária, antes era muito de jovens. A gente já vê a AIDS e essas infecções sexualmente transmissíveis em idosos. Idoso pega AIDS também. Sim, o idoso pega AIDS, né? É um contingente que é significativo, tanto pela sobrevida dos que já pegaram HIV na década de 90, início dos anos 2000, como os que adquirem HIV agora. Porém, a faixa etária jovem, a partir dos 15 anos, 14 anos, volta aí no cenário dos últimos 5 anos como um contingente muito acometido pelo HIV. Acredita-se que provavelmente pela falta de incentivo das práticas que previnem, né? A população mais jovem muitas vezes não tem esse certo cuidado de evitar, então a gente volta a ter um acometimento mais em jovens hoje no Brasil. Com toda essa mudança medicamentosa, tratamento, tecnologia lá em cima, é possível viver com AIDS? Sim. Sobreviver? É possível, a sobrevida estimada é semelhante a uma pessoa que não tem infecção. Né? Não pode relaxar, né? Não pode relaxar, de forma alguma abandonar o tratamento ou fazer uso irregular, porque isso pode estimular mutações pelo vírus, mas é um tratamento seguro e que vai levar uma estimativa de vida aí igual à população normal, com menos efeito colateral. Então, assim, a pessoa leva uma vida normal. Doutora Sara, muito obrigado, ótimo dia para a senhora e volte mais vezes aqui para a nossa pausa para a gente tomar um café especial, tá bom? Muito obrigada. Beijão, obrigada, doutora. Até mais. Bom, gente, esse foi mais um Pausa do Café. E amanhã a gente recebe o geriatra Alexandre Brito, ele gravou um vídeo e a gente acompanha o recado agora. Olá, gente, na minha próxima participação no Pausa pro Café, vamos abordar alguns detalhes, algumas peculiaridades do aparelho digestivo na terceira idade. Conhecer sobre esse assunto facilita prevenir agravos à saúde. Espero vocês lá. Um abraço. Então, amanhã, Pausa do Café com o doutor Alexandre Brito aqui na sua TV Pajuçara, no nosso Balanço Geral Alagoas. Você tem alguma denúncia para fazer? Problema na sua rua, no seu bairro? Mandou, tá na bronca, muito obrigado. Vamos ver aqui, ó. Começando com o Israel Douglas, bom dia. A rua Cristiano Maia na Gruta tá cheia de focos da dengue. Nos ajude, Balanço. Vamos ver, Israel. Rua Rodrigo Maia aí na Gruta, né? Olha só, pneu. Água parada. Cadê a água parada? Pelo amor de Deus, gente. É cada um fazendo sua parte. Quem é que tem a capacidade de jogar um pneu desse aí, né? Pelo amor de Deus, Israel. Que bom que você mandou essa sugestão. Nós falamos com a autarquia que cuida da limpeza urbana em Maceió, esse lixo jogado de forma irregular na gruta. E a ALURB disse que vai aplicar uma multa de acordo com o Código Municipal de Limpeza Urbana pela atitude negativa. Aplicar multa a quem? Ela não sabe quem fez isso. Tem que descobrir para ver para que essa multa seja aplicada. Olha só. Olha só aí, gente. Galho de árvore, resto de construção, lixo doméstico e por aí vai. Rua Cristiano Maia, na Gruta. Valeu, Israel. Everaldo Douglas, veja esse vazamento de água no loteamento Acauã, no Cidade Universitária. É bronca. Vamos ver, Everaldo. Fez um vídeo e mandou. Que vazamento é esse, né? BRK, manda a equipe lá para ver esse problema, porque nessa hora tem desperdício aí, mas tem gente que vai na torneira e não encontra uma gotinha d'água sequer. Valeu, então. Muito obrigado ao Everaldo pela mensagem. Além dele, tem o Ferreira Douglas. Bom dia. Essa é a situação vexatória do ponto de ônibus da Praça Lions. Um descaso.
Tá ruim em todo canto, quase, né? Olha só, o Ferreira mandou. Cadê o abrigo? Ponto de ônibus, que é pra abrigar, pra acolher, na chuva, no sol. O banco no chão, não tem nem onde você sentar. Aliás, tem só nessa parte aí que essa mulher colocou. Esse é o ponto de ônibus na Praça Lions, na Ponta Verde, Maceió. Mostramos problemas no ponto de ônibus semana passada no Jacintinho e por aí vai, né? Guardamos uma resposta da Prefeitura. Ferreira, muito obrigado, hein? 8 horas 33 minutos. Vamos ver quem tá no Balança Douglas comigo de hoje? No ar! Opa, balançando na audiência, sobe o som daí, muito obrigado, Alagoas. Leide, um beijo pra você, boa semana, boa segunda, valeu, Leide. Aldeman, fala, Aldeman, ligado na TV pra Jussara, além do Aldeman, é de Jane Rocha, que saúde, hein? Eita, Jane Cuscuz, galinha guisada, que delícia, copão de café, ah, meu Deus do céu, a Rejane também, pãozinho assado, café com leite. Um beijo, gente, muito obrigado. Olha só, 8 da manhã, 33 minutos, o balanço está na sua reta final. Motociclista perde controle do veículo e atropela uma família. Entre as vítimas está uma mulher grávida. As últimas informações sobre o caso, a partir das 8h40, no Fala Brasil, com Mariana Godoy e Edu Ribeiro. Mais notícias locais às 11h50 no Fique Alerta. Um beijo, muito obrigado. Eu te espero amanhã aqui às 7 da manhã e já já às 10 horas no Show da Pajussara na 103,7. Bom dia, boa semana, boa segunda, bom recomeço. Força, até amanhã. Juízo, galera. Muito obrigado.